Oi! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, estamos no nosso primeiro dia em São Francisco. A gente parou aqui numa bakery que é tipo super padaria do Brasil. Ela tem tipo várias coisas de confeitaria, pães e tal. E eu pedi um pudding bread. Ele é tipo um pão com pudim dentro. Isso parece muito gostoso. Olha isso. Pedi um café que veio numa tigela. Tipo, é o latte que eu, maior da minha vida. Tudo deu $6. Então, tipo, não é caro, porque é uma, sabe, tipo, uma confeitaria super chique. Enfim, a gente chegou. Ontem foi bem chato, porque a gente não fez nada, a gente só ficou no hostel. E o hostel é bem pequeno e ele é bem, tipo, não tem nada pra fazer. Depois eu mostro lá pra vocês. A gente meio que se arrependeu de ter escolhido ele, porque ele é meio sujo e tal. Mas, enfim, a gente pagou bem barato por isso. E agora a gente vai começar a fazer o nosso roteiro. Se você não viu o roteiro de São Francisco, tá lá no blog, eu vou deixar o link na descrição. E eu tô bem feliz por estar aqui, porque era um negócio que a gente queria muito. E a Lisa tá aqui também. Say hi, honey! Então é isso, a gente vai comer até depois. Hey guys! Lisa, I'm trying to vlog in English. Okay, let's do it. Well, so then you can understand. Okay, that sounds good. Okay, so let's try. Okay. I try to put some titles for you guys, okay? So we are at the, what is the name of this? Hayes Street, I think. Uh-huh. And we're going to the Panty Ladies. Who is the house is like super classic here. They look so adorable. And then we go to the Alamo Square Park. It's a park that you can see everything. Like downtown, I think. I'm not sure. Yeah, but we are here more for the panty ladies, panty houses than the park. Yes. And so it is 8:20 in the morning. Yeah. We are kind of tired. Ah, there's a hill. Killing me. Yeah. Oh my gosh. Look at that. Bom, eu estava falando que a gente estava subindo um rio, que é tipo um morro. Pra vir pra Alamo Square Park, que é onde tem essas casinhas fofas atrás. E lembra aquele... Opa, tá sujo. Lembra aquele seriado Full House, que era de comédia e tal, muito fofo. Então a gente vai tirar umas fotos aqui. Pena que não tem sol. Está cloudy. E aí depois vamos pro nosso próximo destino. Yeah. What do you think about San Francisco? Well, it's nice. Dirty? Dirty. A lot of homeless. Yeah, scary. It's kind of scary at night. At night it's totally scary. But it's pretty. It's pretty, but just during the day it's pretty, not in the night. Lisa met a friend. Oh, cutie. Look how cute. Super cute. Estamos agora no... What is the name? Hatchburg? I would say Ashburg. Hatchburg. Yeah. Oh, just a minute. Então, aqui é tipo muito alternativo. E... uma pena que as lojas estão todas fechadas. E aí a gente fica meio que... Ah, ok, só olhando. Mas enfim, a gente não queria comprar nada. Porque isso é até bom vir só pra olhar. E o nome da... The cidade. It just goes straight. Straight? Yeah. O nome da rua é. A gente quase morreu agora. O nome da rua é Ashburg. Ashburg, I don't know. Eu não sei o nome direito. Não tem ninguém na rua ainda, mas a gente percebe que é tipo bem alternativozão, assim, as coisas são meio creepy e funkies. E meio. There's American Appeal. I love this stuff. Oh my gosh, look at that.
festa junina. That is creepy. A gente tá indo no brechó, meu lugar preferido. Goodwill, Goodwill, Goodwill. Achamos um brechó e é aqui que a gente vai ficar por alguns minutos. Porque se brechó já é legal em Denver, imagina São Francisco com esse monte de gente louca e da hora que tem aqui. A gente parou no Whole Foods porque eu tô esperando a Moeba Music Store, que é uma loja de vinil, abrir, e eles não estão abrindo. Não sei porque, era pra abrir às 10, já é 10 e 4, e não abriram. Aí depois daqui, se eles não abrirem, a gente vai de qualquer jeito pro parque. E ela tá falando em alemão e eu não entendo nada. Mas é muito bom, porque tipo, é 10 da manhã e a gente botou pra ir pra loja às 9h30. Só que a gente não foi às 9h30 porque tava fechada, só abre às 10. Eu bem burra, esqueci de ver isso. Então, tipo, a gente tá no horário, sabe? Tá fazendo tudo certinho. Tudo no esquema do roteiro, que tá lá no blog, que tá na descrição do vídeo. Que vocês já sabem disso. Eu tava usando meu tênis, mas eu já tirei. E agora eu tô de Havaiana. Parecendo uma mendiga na rua. Com essa calça de moletom e Havaiana, mas quem se importa? You're not looking like a homeless. You don't think so? No, I don't think so. I'm saying that I'm looking like a homeless. I know, that's why I told you you're not looking like a homeless. Because it's so funny, I have flip-flops on and this pants, it's like, I don't know. Yeah, but oh, we have green. Come on. We are at the Golden Gate Park. We are trying to find a conservatory of flowers, right? Yes. É tipo um conservatório de flores. So we have to turn right here. E aí, o parque é enorme, então tipo tem ruas no meio do parque. É um negócio bizarro de grande, assim. Tem várias coisas, dá pra, tipo, gastar um dia inteiro aqui, mas a gente já sabe o que a gente quer fazer, a gente viu o mapa do parque e a gente já sabe pra cada ponto que a gente quer ir, fica muito mais fácil. Só chegar aqui e, tipo, começar a andar, tu vai gastar muito tempo, então a ideia é olhar o mapa todo em casa e aí marcar os pontos que a gente quer ir. A gente quer ir no Conservatório de Flores, no Jardim Japonês e mais alguma coisa que eu esqueci o nome, mas eu vou mostrar pra vocês, então é isso. The first stop. It is the Conservatory of Flowers or of Garden. What is the name? Flowers. Flowers. And it's this one here behind me. A entrada é $8. A gente não sabe se vai entrar porque a gente quer ir no Japanese Tea Garden, que é um jardim japonês. Então vocês vão ver, às vezes eu falando inglês, às vezes em inglês, porque daí a Lisa fica perto dela, fica tipo, meu, quero saber também o que tá rolando, sabe? Então, tipo, vamos se acostumando aí, porque vai ter um negócio, vai ser bilíngue o vlog. E aí, olha só que bonito, é tipo, tudo florido. Mó bonito, merece um giro, hein? Japanese Garden. Olha só esta ponte, que coisa louca. Que demais. É muito fofo esse lugar, é muito calmo. A gente pagou $8 para entrar aqui no Jardim Japonês. E é muito fofo, muito vale a pena, sabe? Porque é um negócio diferente que você não vê, assim, só se você for pro Japão, eu acho. E como o mais próximo do Japão é esse jardim agora, na minha vida, então paguei $8 e vim conhecer. É muito gostoso, tipo, a vibe é muito boa. Adorei.
I make a wish. And I cannot say, right? No, you can't. Okay, so let me think about. You made it. Yay! Então a gente andou, e daí a gente não encontrava nenhum restaurante. E aí a gente achou um restaurante no meio do nada, que não, tipo, não tem nada perto. A gente achou no mapa e nosso celular tava quase acabando a bateria, tipo 10%. Então a gente entrou nesse lugar que nem é tão barato assim, mas a gente vai dividir uma pizza, porque o cara tá carregando o nosso celular. Então esses são perrengues que acontecem durante a viagem. E a gente ficou com aquela dorzinha no coração, assim, ó. 6 minutes. 6? Yeah, we have to go down here. A gente ficou com a dor no coração de ter pago $20 pelo bagulho. Mas foi bom, meu. A gente teve uma entrada, uma salada irada. E aí depois uma pizza e tal. E tava muito delicioso. Era tipo queijo de cabra, batata doce, meu, ovo, umas paradas que eu nunca tinha comido. E tava muito, tipo, uma comida fresca, assim, sabe? Um lugar muito pequenininho, mas muito bonitinho. E, enfim, deu $20 pra cada uma. Mas fazer o que, né? A vida. E a gente precisava de alguém que carregasse nosso celular. Então o cara foi bem gente boa e carregou pra gente, porque a gente tava sem bateria nenhuma. E agora a gente tá andando em direção a Baker Beach, que é uma praia que fica, que tem tipo uma visão irada de Golden Gate. Da ponte, sabe? Eu acho que vai ser muito da hora. E aqui onde a gente tá, cara, meu, é lindo. Tipo, as casas são lindas. É um lugar bem, bem bonitinho, assim. Tipo, bem fancy. I don't know what you're talking about, but hey. I'm talking about the houses in this neighborhood. Super cute. Oh, yeah. And there is the Golden Gate Bridge. Yay! Surprise. I think the most of the tourists doesn't know this place, you know? Yeah, I know. Because it's super quiet. It's special. So guys, if you travel to San Francisco, then for you sure have go to here. Go to the Baker Beach. I tell you one, two things. Bring a lot of water. Yep. And bring an extra phone charger. Otherwise, you are... Yeah. Água e bateria extra. Coisas que você precisa. Meu Deus do céu, eu preciso tirar uma foto. Peraí. Aqui o dia inteiro. A ponte é enorme e é muito lindo. O mar é bem azul, meio verde, assim. Amei. A praia aqui é de nudismo, então tá todo mundo peladão. Eu já vi várias pessoas peladas, velhinhos, novinhos, novinhas. Tem um cara que pediu pra bater foto dele, tipo, ele tava peladão e ele veio me dar a câmera, eu fiquei meio tipo, oh, sai fora. Foi muito engraçado. E aí agora a gente tem todas essas escadas pra subir. Pra ir lá perto da ponte. E a Elisa tá com o pé todo queimado, porque a areia é muito quente, muito, muito quente. E aí a gente vai deixando aqui a praia, que se chama Baker Beach. E é bem legal pra tirar umas fotos e ficar, tipo, pega um ângulo diferente da ponte, sabe? Tipo, não é o que todo mundo faz, não é o que todo mundo costuma fazer. E agora tá rolando umas nuvens ali na ponte, a gente vai tentar... E antes de que fique super, super nuviado. Na ponte, o mar todo, na real.
Mano do céu, a gente terminou. Olha aqui, a gente tá horrível. Look at us. Look at us. We are just done. E agora a gente tá na lojinha da Golden Gate Bridge, que tem uma loja aqui e tal, pra tacar turista. A gente vai ver se a gente acha alguma coisa legal. São Francisco. E cara, eu tô simplesmente acabada, assim, ó. Não consigo fazer nada, mas a gente ainda vai pra Lombard Street. E depois a gente vai ir pra Girardi Square, que é tipo uma praça. Então, eu vou ficar um pouquinho aqui, dando uma relaxada, tomando alguma coisa. E depois a gente vai pra lá. E a gente pretende pegar um bus. Então eu aviso vocês. Beijo! Pegou o trem, que tá o mapinha. Agora a gente tem que subir mais uns degraus, porque a gente quase não subiu degrau hoje, né? Então tá fácil. Não precisa subir um degrau, meu Deus, mano do céu, é um degrau pra caralho. Tipo, muito degrau. Ok, I hope we are right. What do I feel about this? Wait, it's dead end. No, but I mean, we have to go up there and then we're gonna yeah, see. Yeah, just, but wait. Chestnut and then. Okay, let's see. Então, aí agora a gente tá na Lombard Street. Aí depois a gente vai pra Girard Square. E aí depois a gente acabou. Six hoje. Minutes! Arriba! Chegamos na rua mais sinuosa do mundo. E os carros ainda continuam passando aqui. É insano. Não sei quantas curvas tem, mas é bizarro, olha só. E é lindo a vista de lá. Olha esse carro. Olha só quanta gente tem aqui pra ver a tal da rua sinuosa. Tipo, a gente é um deles. Tem muita gente aqui. E línguas que eu não conheço. I think across the street is better. Oi, tô toda descabelada, toda linda, só que não, pra dizer que estamos no Laurie's Dinner, esse aqui. Aqui é um restaurante tipo anos 50, assim, bem clássico, bem legal, tem um carro aqui fora e é tipo, é todo temático, depois eu vou tentar filmar pra vocês lá dentro. Fica aqui perto da Girard Square, que é tipo uma praça, Girard Square, que é de uma marca de chocolate, que vocês viram o chocolate e tal. Meu Deus, depois a gente vai tentar tomar um sorvete lá, eu não sei se vai rolar, mas vamos ver. E aí, é muito fofinho aqui, tudo assim, tem várias lojinhas fofas ao redor, é muito legal. E o mar é logo ali atrás, então tipo, é bem gostoso esse ambiente aqui, eu acho que vai ser um bom jantar. Depois eu mostro pra vocês um pouco do preço e de quando vem nossos pratos. Well, esses são os preços. Fica entre 14 e 13 o prato, 15, tipo. There's essa tuna sandwich. Where? Oh, there's two. Oh, é maior. Eu achava que não. Ah, tem uns sanduíches aqui, umas saladas. Ai, que bom.
fez tudo que a gente planejou. Put it in the mailbox. Mm-hmm, I will. She's trying to find a trash box, trash can, and she was almost putting her ice cream cone in the mailbox. Because they're similar, yeah. But, well, we did everything that we planned. Good. Okay. Yeah. And now we are super tired, like super tired, and we still have 50, so 50 minutes pra andar. To walk. Yeah. To the hostel. Then I'm gonna take a shower, and probably I put all these videos to start to edit, and yeah, so. Espero que vocês tenham gostado do dia, que o inglês e o português tenham servido aí. É, me digam se vocês curtiram vídeos com a Lisa. Deem joias pra ela voltar mais vezes. E é isso, comenta aqui embaixo se vocês curtiram o vídeo. Nosso dia de hoje acaba, mas amanhã tem mais. E é isso, tamo cansadona, véi. Curta o vídeo, comenta, se inscreva no canal. Beijo!